A paz do Senhor, povo de Deus, Marcos Rogério por aqui, mais um Em Chamas para as Nações. E nós estamos quase chegando ao fim dessa série, Os Ciclos de Deus na Sua Vida. E chegamos ao sétimo ano. E eu queria deixar um versículo base aqui que está em Levítico, capítulo 25, versículo 4, que diz: porém, ao sétimo ano haverá sábado de descanso para a terra, um sábado ao Senhor. Não semearás o teu campo, nem poderás a tua vinha. O que nascer de si mesmo da tua cega não cegarás, e as uvas da tua vide não tratará, não vindimarás, ano de descanso será para a terra. Este é o ano do descanso, é o ano do desfrute, é o ano do deleite, é o ano que você não vai plantar, vai nascer por si só. Você vai desfrutar ainda da bênção tríplice do ano sexto, sem fazer esforço humano, porque é algo divino, é algo supra-humano, é algo sobrenatural de Deus na sua vida. Mas só entra nesse ano, só entra nesse descanso quem conclui ciclos de Deus. Quem vai aprender no primeiro, vai trabalhar no segundo, vai consolidar, vai ser reconhecido. Deus vai trabalhar nas raízes, vai testar ele, vai dar a bênção tríplice e aí ele entra no descanso. Davi diz que é um descanso que muitos não entraram. Você gostaria de entrar nesse descanso, mas se você não concluir os ciclos, você não vai entrar nesse descanso. Você vai estar sempre trabalhando e repetindo ciclos negativos. Você vai estar repetindo. Querido, se você vê a lua, ela tem ciclos. Ela tem nova, ela tem cheia, ela tem minguante, ela tem crescente. Se você vê a mulher, ela também tem ciclos. O homem, ele é linear. Por isso que Deus, ele trabalha com ciclos, para que a gente venha entrar nos ciclos dele, que é ciclos dentro de ciclos. É como Ezequiel viu em Ezequiel capítulo 2. Uma roda girando para um lado e a outra roda dentro dessa roda girando para o outro de forma de elipse. Então é ciclos. Deus é cíclico. Então você precisa entrar nesse ano de descanso, meu querido e minha querida. Há um descanso de Deus para você, onde Deus vai fazer algo e você vai falar: meu Deus, o que está acontecendo? Porque você perseverou, você acreditou, você rompeu barreira, você venceu as calúnias, você não desistiu, você continuou firme, você continuou sendo uma testemunha, você continuou perseverando no Senhor. Aí Deus falou: agora é o tempo dele ou dela entrar no meu descanso. E o descanso de Deus é maravilhoso. Jacó, ele diz que trabalhar por Raquel por 7 anos, como ele amava tanto, era como se fosse poucos dias. Quando você quer muito algo de Deus, 7 anos vai parecer poucos dias. Não pare no meio do caminho. Deus te chamou para você entrar nesse descanso. Fique na paz. E temos mais um 8º ano. Não perca esse vídeo. Que Deus possa te abençoar poderosamente. Poderosamente. E não esqueça, você nasceu para estar em chamas para as nações.